E aí, galera? Beleza? Quem aqui cresceu assistindo Xuxa e sonhando em ser Paquita? Essas meninas eram pura energia, ícones dos anos 80 e 90, e marcaram a infância de muita gente. Mas o tempo passou, né? A nave espacial já decolou faz tempo. E muita gente se pergunta, o que aconteceu com as Paquitas? Nesse vídeo, a gente vai matar a saudade e descobrir o que aconteceu com algumas das Paquitas mais famosas. Se preparem para reviver a infância e se surpreender com os caminhos que a vida delas tomou. Vamos começar com a OG das Paquitas, a pioneira, a primeira a usar o uniforme que a gente tanto ama, Andrea Veiga. Ela estava lá no comecinho do ladinho da Xuxa, quando tudo era mato. Depois de sair do show da Xuxa, a Andrea não parou quieta, não. Ela se jogou de cabeça no mundo artístico e fez de tudo um pouco. Atuou em novelas, apresentou programas, soltou a voz como cantora e ainda comanda um programa de rádio. E para quem sente falta daquela carinha fofa, pode seguir a Andrea no Instagram. Ela adora compartilhar um pouco da vida pessoal, relembrar os tempos de Paquita e interagir com os fãs. E quem lembra da Monique Alfradique? Ela chegou chegando no finalzinho dos anos 90, já naquela vibe millennial, sabe? Com seu carisma e energia contagiante, ela rapidamente se destacou entre as Paquitas, fez parte da última geração de Paquitas e conquistou uma legião de fãs. Seu talento e simpatia a tornaram uma das favoritas do público, e ela sempre estava pronta para interagir com seus admiradores. Mas não pense que ela parou por aí, não. A Monique seguiu os passos de outras ex-Paquitas e se jogou no mundo da atuação. Ela se dedicou a estudar e aprimorar suas habilidades, mostrando que tinha muito mais a oferecer. E olha, ela mandou muito bem! Com performances marcantes e emocionantes, Monique provou ser uma atriz versátil e talentosa, capaz de interpretar uma ampla gama de personagens. A gente pode ver a Monique brilhando em novelas, filmes e peças de teatro. Ela se destacou em produções de grande sucesso, sempre trazendo algo novo e cativante para suas atuações. Ela fez parte do elenco de Malhação, A Dona do Pedaço, Fina Estampa e muito mais. Cada papel que ela assumiu foi uma oportunidade para mostrar seu crescimento e evolução como atriz. Sem contar que ela também arrasa como apresentadora. Monique tem uma presença de palco incrível e sabe como cativar o público com seu charme e inteligência. E o mais legal é que a Monique continua super presente na mídia. Ela participa de entrevistas, programas de TV e eventos, sempre mantendo uma conexão próxima com seu público. Ela está sempre envolvida em novos projetos e adora compartilhar tudo com os fãs nas redes sociais. Monique é um exemplo de dedicação e paixão pelo que faz, inspirando muitos com sua trajetória. E a Andrea Sorvetão? Quem aí lembra dela? Ela foi uma das Paquitas mais queridas do show da Xuxa, um verdadeiro ícone dos anos 80 e 90. Ela era pura simpatia e carisma. Sempre com um sorriso no rosto e uma energia contagiante, Andrea conquistou fãs de todas as idades, fez parte daquela fase áurea do show da Xuxa e conquistou o coração de todo mundo. Quem não se lembra das coreografias e das músicas que marcaram uma geração? Mas a trajetória da Andrea não foi fácil, não. Ela enfrentou muitos desafios ao longo do caminho. Depois de sair do programa, ela enfrentou altos e baixos na carreira e na vida pessoal. Teve polêmicas, momentos difíceis e decisões corajosas, e até posou nua para a revista. Uma decisão que gerou muita controvérsia na época, mas que ela enfrentou com muita coragem. Mas sabe o que é mais legal? Ela nunca desistiu dos seus sonhos. Sempre manteve a cabeça erguida e seguiu em frente. Ela nunca desistiu dos seus sonhos. Continuou buscando novas oportunidades e se reinventando. A Andrea continuou trabalhando como apresentadora infantil, mostrando que o amor pelas crianças sempre falou mais alto.
Ela se dedicou a criar conteúdos educativos e divertidos para os pequenos, mostrando que o amor pelas crianças sempre falou mais alto. Ela se dedicou a criar conteúdos educativos e divertidos para os pequenos. Ela se reinventou como influenciadora digital, palestrante, e compartilha suas experiências e aprendizados com o seu público. E até participou de reality shows, como A Fazenda, onde mostrou sua força e determinação. E o Power Couple Brasil. Mais uma vez, ela provou ser uma mulher de garra e coragem. Ela encontrou o amor da sua vida, o cantor Conrado, nos bastidores do show da Xuxa. Um encontro que mudou suas vidas para sempre. Nos bastidores do show da Xuxa. Um encontro que mudou suas vidas para sempre. Eles estão juntos até hoje, construindo uma linda história de amor e parceria. Provando que o amor verdadeiro existe sim. Uma história inspiradora de superação, amor e resiliência. E a Catu? Quem lembra da Ana Paula Guimarães, a nossa eterna Catu? Ela era a mais baixinha das paquitas, mas tinha uma energia de gigante. Depois que saiu do show da Xuxa, ela tentou seguir a carreira artística, mas encontrou seu verdadeiro talento em outro lugar, atrás das câmeras. A Catu se tornou diretora de TV e arrasa na função. Ela já trabalhou em programas super conhecidos, como o Caldeirão do Hulk e o Domingão com Hulk, na Globo. É muito orgulho, né? Quem diria que a nossa pequena Catu se tornaria essa mulher poderosa e talentosa? E sabe o que é mais legal? Ela nunca esqueceu da Xuxa e das outras paquitas. Elas continuam amigas até hoje, e sempre que podem se encontram para relembrar os velhos tempos. E a Pitucha? Quem aí lembra da Louise Wischermann, a nossa eterna paquita loirinha e sorridente? Ela esbanjava alegria no palco e conquistou uma legião de fãs, mas a vida pregou uma peça na Louise. Ela foi diagnosticada com esclerose múltipla, uma doença autoimune que afeta o sistema nervoso central. A notícia foi um baque, mas a Pitucha não se deixou abater. Ela encarou a doença de frente, se tornou um símbolo de superação e passou a usar sua história para conscientizar as pessoas sobre a esclerose múltipla. E não parou por aí, não. A Louise também se reinventou profissionalmente e se tornou empresária. Ela é dona de uma marca de produtos naturais e veganos, mostrando que é possível ter uma vida saudável e feliz, mesmo diante dos desafios. E a Chiquitita? Quem não se lembra da Roberta Cipriani, com seu jeitinho meigo e delicado? Ela era a mais novinha das paquitas e conquistou o público com sua fofura. Mas a Roberta cresceu e, assim como as outras paquitas, trilhou seu próprio caminho. Ela se formou em jornalismo e deixou o mundo mágico da televisão para trás. Hoje em dia, a Roberta é mãe de 3 filhos lindos e leva uma vida discreta, longe dos holofotes. Ela se dedica à família e, ao que tudo indica, está muito feliz com suas escolhas. A Roberta nos mostra que a vida é feita de ciclos e que, às vezes, precisamos abrir mão de algumas coisas para realizar nossos sonhos e encontrar a nossa verdadeira vocação. E a Miúcha? Quem não se lembra da Kátia Paganotti, com sua energia contagiante e seu sorriso marcante? Ela era uma das estrelas mais queridas do show da Xuxa, sempre trazendo alegria e diversão para as manhãs de tantas crianças. Quem não se lembra da Kátia Paganotti, com sua energia contagiante e seu sorriso marcante? Ela era pura simpatia e colocava todo mundo para dançar. Seus passos de dança e sua interação com as crianças eram simplesmente inesquecíveis. Ela era pura simpatia e colocava todo mundo para dançar. Cada apresentação era um show à parte, e Kátia sabia como cativar o público com seu carisma e talento. Depois de se despedir do show da Xuxa, a Kátia continuou na mídia, mas de uma forma diferente. Ela se tornou a rainha dos reality shows. Sua transição foi surpreendente, mas ela mostrou que tem versatilidade e capacidade de se reinventar. A Miúcha participou de A Fazenda e agora está dando o que falar em A Grande Conquista.
Em cada reality, ela se destaca por